som semanal. Você tem uma voz incrível, realmente. Dona Creuza, por favor, traz o contrato. E aí, pessoal da ingresso.com, a gente tá aqui hoje pra fazer um convite super especial pra vocês. Chamar vocês pra assistirem esse bate-papo aqui, que já foi muito legal, que vai ser muito legal, que está sendo muito legal. E pra vocês irem assistir o filme também, 8 de agosto nos cinemas. Em todos os cinemas. Não percam, hein? Não percam. O Simonal fica um pouco irritado se perder, porque ele é onipresente, é uma loucura. Ele vai estar aí te buscando. E aí, cara, como é que você recebeu esse convite e como é que foi a preparação pra fazer um personagem tão intenso? Era muito forte, assim, eu fiz teste pro filme, né, então fui namorando essa história aos poucos, assim, e durante o processo de criação foi muito bacana, assim, poder investigar a história desse cara misturada com a história do Brasil, sabe? E em livros, biografia deles, né? Porque tangencia muito, né? A época da ditadura, muito do que aconteceu nesse país, muito sobre racismo naquele período, sobre machismo também. Então, foi muito bom poder buscar de várias áreas esse assunto e poder constituir esse cara. Principalmente a relação com a família também. Foi um lugar que me alimentou bastante, sabe? O filme, diferente do Doc, né? Que apresenta muito o Simonal, a persona, o famoso. Esse filme vai pra de trás, né? Vai pra família dele, né? Vai pra esse ser humano. O que é que aconteceu pós essa fake news, né? Então, acho que isso foi um ponto de partida, assim, pra criação. E pra você, como é que foi pra chegar na Tereza? Pro Simonal, um pouco mais fácil, tem mais referências, assim, né? Como é que você usou de referência pra criar a personagem? Então, foi muito, muito curioso, assim, porque o Simonal me ajudou muito, né? No caso, quando ele trouxe o personagem que abriu a porta, eu vi o Fabrício de Simonal, fiquei muito emocionada. Foi um baque pra mim, assim, porque eu vi o personagem, então me ajudou muito a trazer essa relação. Só que como eu ia trazer uma relação do nada, né, sem conhecer nada, então eu me apeguei muito à família, porque a família foi um ponto de apoio pra mim, pra minha criação, muito rico. Os filhos, amigos, pessoas próximas, que a gente conversava e eu via muito sobre ele, sobre a relação que ele tinha com a Tereza, as fotos... Como ela estava nas fotos, eu tentava roubar um pouco daquele olhar, aquela pessoa. Preferimos deixar a Dona Tereza mais afastada, porque ela é uma mulher muito sensível, a gente não queria relembrar coisas, situações que, né, poderiam... Pesado, né? Eu acho que não precisa. Super. Então a gente preferiu, então eu não conhecia a Tereza. E aí nessa hora eu comecei a ficar louca, procurando, e eu me sentia um pouco insegura, que horas eu vou fazer, meu Deus. E aí um dia eu tava atuando, eu olho num canto, assim, eu vejo o Max atrás de uma pilastra, assim, ó. Essa cara, tipo, emocionado. Aí eu falei, Max? Aí ele, cara, eu vi minha mãe, tipo, né, tipo assim, já caiu. Aí eu, tô indo no caminho certo. Assim, ali foi, tipo, o aval que ele me deu, vai. E aí, deu tudo certo, assim, eu fui acreditando que eu tava traçando um caminho, sabe, permeado, é paralelo a ela, assim. E o entrosamento de vocês, vindo já de um outro filme, já tem bastante tempo, mas vocês já se conhecem. Vocês acham que isso ajudou bastante nesse trabalho? Facilitou as coisas um pouco? Eu acho que facilitou não, ajuda como atrapalha também, né? Porque a gente já tinha um registro de sentimentos, de afeto que foi constituído no outro filme. E que de algum jeito, naquela época, a gente talvez com menos experiência, né? Era a primeira coisa que vinha. Agora é desconstruir isso, né? Refazer isso, né? Ir pra outros lados, né? Acho que tinha até mais desafio do que facilidade dentro disso, né? Facilidade tem que a gente é amigo pessoalmente, então isso vai ser sempre... Eu acho que a facilidade vem também do outro querer trabalhar, né? Tem um ator também preguiçoso, que não quer... não é? Corpo hoje? Não, hoje eu tô com dor de cabeça, não vou. Sabe, a pessoa querer fazer, e o Fabrício é muito assim, ele é muito trabalhador, ele é muito empenhado, ele quer descobrir, ele não é uma pessoa que quer ficar sentada lá, tipo, ai, tá ótimo assim, tô ótimo, é uma zona de conforto, não. Então, quando a gente teve que destruir tudo que a gente já tinha, né, que eu falo que o amor são várias portas de acesso. E aquela porta de acesso que a gente usou pra aquele filme, ela tava interditada, amor. Fita amarela e tchau pra dentro. Então, às vezes, a gente se pegava assim do lado da porta, né? Que a portinha aqui, a gente tava aqui. O Fabrício, volta. Sabe, eu mesmo, não. Então, foi uma reavaliação de sentimentos, de possibilidades. E aí veio... E amadurecimento também, né? Nosso também, né? Porque isso também traz isso. A gente se viu já muitas vezes em cena, né? Então, como ir crescendo dentro disso, sabe?
né, de não falar, ei, tá repetindo, né? Isso a gente poderia falar pra gente, a gente pode falar isso tranquilamente. Então a gente já não caía nesse lugar e falava, se eu fizer isso, isso vai achar que é, né? Não, se a gente fizer, vai achar. O casamento ajudou um pouquinho. Ajuda, super, lógico. Você pode a relação ter mais, extra mais, até, né? Você tem mais liberdade também pra falar, porque tem muita, muita gente que é meio doída, né? Então tá ruim isso, né? Às vezes a gente falava um pro outro, e nossa, horrível, gente, volta. Vamos refazer? Vamos refazer. E aí o outro ator, quando conhece, começa, então, sabe aquela cena? Aí mais de 3 horas depois você fala, tá ruim. Mas você perdeu. Já entendeu? A diária já tá lá. É, já ferrou tudo. E vem cá, tirando aquele lance com o Max nas filmagens, qual foi a cena mais emocionante pra cada um de vocês? Pô, são muitos, né? São muitos. Cara, pra mim... É que são muitos. Eu posso falar dois? Pode. Pra mim... Um foi a cena que ela... Eu posso falar? Spoiler? Horrível, né? Não posso falar. Ah, mais ou menos. Fala, é uma história. É um pequeno spoiler. Foi a cena de suicídio. Que eu nunca tinha feito. Qual? Desculpa. Suicídio. Ah, do suicídio. Que foi muito trabalhada pra isso acontecer. E pós, né? Que essa cena é uma cena... Eu tenho antes e depois. Então foi a cena completa até finalizar essa situação. Que ela tava muito fragilizada. E quando ele sai da cadeia. Eu sei que aquela cena não é nada, você não viu engraçado, nada. Engraçado, eu também ia falar essa cena, sabia? Aquela cena acabou comigo, cara. E foi, e se não me engano, foi a nossa primeira cena. Foi muito linda. Foi a nossa primeira cena. Ela não fala foi nada, pesado. Ela não fala uma palavra. É. Ele só sai. Estava muito carregado, né? Eu gosto muito dessa cena, eu gosto de uma cena que a Teresa vai buscar ele na cama e ele tá depressivo. E ele chora pela possibilidade de nunca mais poder cantar. Isso pra mim é muito forte como artista, assim, mexe muito comigo. A impossibilidade de poder me comunicar e fazer o que eu sei fazer, né? Que esse é meu trampo, né? Que é o meu desejo tá aí. Então, ser impedido disso é um lugar que mexe muito comigo. E tem uma cena também que eu acho que é super forte, a cena na verdade nem entrou. É uma cena que ele reencontra o amigo que vai visitar ele, que é feito pelo Silvio Guindani. Não entrou. Não. Essa entrou do show, mas não entrou a última que a gente faz no Beco das Garrafas. Não, no Beco das Garrafas não entrou. Não entrou. Essa cena pra mim foi muito forte, porque mexi muita coisa de amizade da minha vida. Não sei, alguma coisa bateu nessa cena que eu e o Silvio foi difícil, porque a gente ficava chorando sem parar fazendo a cena, chorando sem parar. Assim. Aí teve uma coisa que falei, gente, não tá rolando a cena, porque parece dois meninos chorando. É, assim. Tipo, não rola. Bateu num outro lugar, sabe, assim. Não, o filme tá lindo, parabéns, de vida longa esse filme. Eu acho que vocês fizeram um trabalho maravilhoso, porque passaram um amor muito grande de um pelo outro, assim, apesar dos erros do Simonal, de tudo que a Teresa passou e até o final ali, né, juntos, eu achei muito bonito, vocês já arrebentaram no filme. Obrigado. Parabéns. Obrigado. Pega aquele microfone e bota pra fora toda a alegria que só você tem. Passar pra trás. Nem vem que não tem.